Deu um oi aqui. Alexandre vai arrancar o eixo aí da trezão. Vamos vendo aqui que vai dar. Ah, vai segurar lá no momento, não. Coloca um de cada lado? Sim. Você vai ficar com vergonha, não, Tesão, que eu vou filmar você mesmo. Eu negócio, hein? Esse que é o grampo. Ah. Eu tiro o grampo, cai o eixo. Ah, tem que tirar com isso daí agora? Isso. O negócio tá muito pesado. Hã? O negócio tá muito pesado, tio. Aí depois eu vou ter que pôr na suspensão pra dar uma ajudada. É. Mas é melhor que o eixo do ônibus? Não, é melhor que o eixo do ônibus. Você pôr o do ônibus? Você pôr na altura do ônibus. Aproveitar agora que parou o barulho. Quanto tempo leva, em média, pra você fazer um serviço desse assim? Assim? Um dia. Um dia? Bem feito, sabe? Bem trabalhado. Isso. Pra tirar um eixo e colocar o outro. Boa! Entendi. Segura também, pra poder. Você não quer ver na mola aí. Beleza.
E no centro de Iveco dá certo? Deu aí aqui. Conta quanto tempo faz você lida com isso? 25 anos. Sempre aqui? Por conta. E 9 anos por de empregado. Se apresente, diga quem que é você. Eu sou o Ciro da Ciro e Torno. O famoso Ciro da Ciro e Torno aqui de Ponta Grossa, no Paraná. Né? O Ciro mexe aí. Conta o que você faz aqui tanto, Ciro. Parte de cardan, alongamento de chassis, de cavalo para caminhão, de transformação de cavalo para caminhão, é, quarto eixo, qualquer tipo de caminhão. Mexe com tudo? Toda concessionária. Faz serviço para as concessionárias daqui? De todas, de aqui de Ponta Grossa, de Curitiba, tem uma de Curitiba, mais uma de... Sempre eu faço de cavalo caminhão, faço para Chapecó, Xanxerê, as Mercedes, né? Bastante conhecido, né, Ciro? Bastante. E o Brasil inteiro, nós já temos. Mas também vive lotado, assim. Cheio, graças a Deus, cheio. Graças a Deus, né? Mas isso quer dizer que a propaganda nossa é um pouco do serviço nosso e o resto é um pouco o povo, né? Freguês que vai a nossa propaganda. Mas você sabe que, na verdade, é assim mesmo, né, Ciro? Eu digo que não tem propaganda melhor no mundo do que o boca a boca, né? A propaganda melhor é você atender bem o freguês. E outra, e o freguês gostar e voltar sempre. E mandar os amigos junto. É isso, né? É, parabéns. A gente escuta falar bastante aqui. Né? E agora nós vamos aqui, ó. O Ciro que vai mexer aí, ó. O menino dele tá mexendo, nós vamos trocar ali. Diz o Ciro que vai ficar bom. Diz ele que vai ficar bom. Eu não tinha visto ainda do eixo do Iveco. Do Iveco eu ainda não sabia. Mas vamos tirar aí e pôr o do Iveco. E aí depois. Rebaixado, bicho. Hã? Deixar rebaixado. Mas olha lá o dele lá, ó. Olha lá, ó. Aquele lá tá com o eixo do Iveco. Não, aquele eu fiz do original do Volvo, mas só que é o rebaixado. O de ônibus. Nos outros eu pus tudo Iveco. É? Mas você pôr do Iveco pra abaixar a mão um pouco. Bonitão, 460, né? Tá ajeitando. Ah, você tá ajeitando, né? Vou botar as asinhas amanhã. Ah, amanhã você vai filmar ele depois. Ah, mas o que você vai fazer amanhã? Vou botar as asinhas e o aerofólio traseiro. Lá atrás? É. Mas a carreta se ergueu também, né? Isso é a quarto eixo. Ah, quem gosta da quarto eixo é o Nene. Sabia, hoje a guarda ficaram uns caras ali, mas aí. Ah. Tudo com as plaquetinhas, tudo que eu tinha feito. Ah. O guarda, 3 viaturas cercou e liberou tudo. Passou na balança, tudo normal. Pro roda tá liberado, tudo certo, tudo feito certo. Mas ele fica, vamos lá ver de pronto. É. Mas ele fica assim, Ciro, nessa. Nessa altura mesmo. E libera a documentação, nós, tudo. Vai, vai, né? Vai desse jeito, né? E não faço nada, calça e bola, faço nas capelas. Olha aí, ó, moçada, ó. Olha que show de conjunto, ó. Olha o quarto eixo dele aí, ó. Esse aqui tá os que vem de levantar as molas, põe aqui, ó. Olha embaixo do capela. Ah, você põe o calço ali. Daí você não mexe nas molas. Os guardas não falam nada. Ó, o molejo tudo original. Tudo lá, ó. Tudo original. Que interessante isso. Porque daí você não mexeu na parte original da carreta, né? Quanto ficou da altura? 2,10 metros de caixote. 2,10 metros de caixote? 12,5 de coisa. Bander, firme. Olha isso aí. Ah, vai lá. Olha aí, ó, moçada. 2,10 metros de altura. Pense. Show, né? Isso aí ele faz aqui, ó. Olha aí, ó. Ele aumenta aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó. Ficou show. Show mesmo. E tudo certinho, ó.
do legalizado para não dar problema. Tem. Primeira vez que eu vejo que eu tenho que fazer um serviço de deitado. Não vai passar? Não vai passar? A gente vai ver mais? Hã? Deus que ajude, né? Que trabalho. Travou. Tá pegando lá? Ele tá sorrindo, mas no fundo ele tá falando: filha da mãe, o que que me traz um serviço desse? Como que é? Falei pra você. Ele tá sorrindo igual a gente quando o patrão fala, né? Vai lá em tal lugar, você fala, tô indo. Mas no fundo você tá falando, vai me mandar carregar só bucha. Obrigado, piazada. Deus abençoe. Tá aí, moçada. Amanhã eu venho mostrar pra vocês a colocação aí.